Atenção, Brasil! Confira agora a tendência de chuva para outubro de 2026. A previsão indica anomalias positivas de chuva sobre a região sul, no centro-oeste do Brasil, no sudeste e grande parte do nordeste do Brasil e em áreas da região norte, favorecendo volumes acima da média para o período. Por outro lado, anomalias negativas devem predominar em parte do Nordeste e em áreas do Norte do Brasil, indicando chuva abaixo da média e períodos mais prolongados de tempo seco. Vale lembrar que a previsão mostra uma tendência climática para o mês inteiro e não significa que choverá todos os dias. Acompanhe o mapa completo, deixe o seu like, inscreva-se no canal Previsão do Tempo e ative o sino para não perder as próximas atualizações. Até o próximo vídeo.